Você tá pensando em tirar sua CNH e tá com dúvida? Esse vídeo aqui é para explicar para vocês algumas coisas sobre tirar a CNH. Quando você vai começar a ir lá a fazer o seu processo de CNH. Primeiro passo: quando você for tirar a sua CNH, eu aconselho você a fazer várias pesquisas. Porque para você tirar a sua CNH, você só pode tirar a CNH na cidade que você reside. Como que funciona isso? O seu comprovante de residência ou o comprovante de residência dos seus pais tem que estar no mesmo município que você vai tirar a CNH. Um exemplo: aqui é Carapicuíba. Então eu só posso tirar a CNH em Carapicuíba. O comprovante de residência meu ou dos meus pais tem que estar no endereço de Carapicuíba. Certo? O primeiro passo é esse. E aí você vai nas autoescolas do seu município e faz pesquisas de valores, faz orçamento. Hoje em dia o pessoal nem vai muito em autoescola, né? O pessoal procura o número na internet lá e chama no WhatsApp, ó. Ó o cara fechando o outro ali, ó. Saiu sem dar seta, saiu distraído conversando. E deu uma disfarçada ali, ó. Então você faz várias pesquisas, liga nas autoescolas, chama no WhatsApp e faz o orçamento para saber os valores. Toma cuidado com os valores muito abaixo do valor que você pesquisou, porque é uma coisa que você deve perguntar para todo mundo, todas as escolas, se esse valor que eles estão te passando está incluso tudo. Provavelmente eles vão falar que não está incluso tudo, porque o exame médico e psicotécnico paga na clínica, o CFC tem muita outra escola que não tem, porque funciona assim: CFCA é onde você faz o curso teórico, CFCB é onde você faz a matrícula lá para fazer as aulas de carro. Então tem muita autoescola que não tem CFC próprio. Aí a pessoa... Eu só vou subir essa rua aqui que eu vou na academia ali, mas eu vou parar aqui porque a minha internet não funciona ali perto do parque direito. Então você pergunta para eles se é tudo incluso, aí eles vão te passar os valores. E aí você olha o preço dos valores separado para ver se vai dar o mesmo valor que as outras autoescolas estão pedindo. No caso, um exemplo, ficou R$1.000 para tirar a CNH, só que CFC é por fora, o médico psicotécnico por fora, aí vamos colocar tudo aí, deu 1.500. Tô chutando baixo, né? Porque o valor bem é baixo, porque esse valor aí eu acho que nem tem mais para esse CNH, mas R$1.500 tudo. Aí a autoescola fala assim: ah, tá incluso. Meu, dá uma raiva desse pessoal que fica em cima da faixa de pedestre conversando, mano. Aí você não sabe se a pessoa quer atravessar ou não. Eu vou subir essa rua aqui e vou fazer um gato. Oh. Vou virar aqui. Meu. Beleza. Vou encostar ali pra ficar mais fácil, galera. Tava dando dica aqui pra vocês de trânsito, mas eu vou ficar encostado aqui pra ficar mais fácil, pra vocês entenderem melhor. Só que às vezes, pra tirar a CNH, tá barato mesmo na autoescola que você... Vou desligar aqui pra economizar o combustível, né? Mas às vezes tá barato pra você tirar a sua CNH, pra você tirar naquela autoescola que você foi. O pessoal às vezes passa preço barato. Um exemplo, eu falei mil. 1.500? Tinha falado 1.500 ou mil? Não lembro. Eu falei 1.500 pra tirar a CNH. A outra autoescola tá cobrando mil. E tipo assim, as parcelas é certinho, é de boa. Só que aí você tem que ficar esperto na onde? O preço das aulas a mais. Se pra fazer aula a mais, qual o valor que é? Porque a maioria não vai fazer com 20 aulas. Vou ser sincero com vocês. É bem difícil da pessoa conseguir fazer com 20 aulas já o exame prático. Então, tem muita gente que vai ter que marcar aula a mais. Aí nisso, às vezes a autoescola pode ganhar um valor a mais aí. A outra autoescola cobra, um exemplo, R$50 a aula a mais. E a outra já é 70, 80, entendeu? Então tem que prestar atenção nisso daí. Então você já coloca essas dicas aí. Primeiro passo para fazer o orçamento, você tem que ir lá, pesquisar certinho, ver os valores. Aí você vê os preços que vão ficar separados, que você vai ter que pagar. Outra coisa também, para você se locomover, para você ir até o CFC, que você tem que fazer as aulas de 10 dias, você precisa de pegar ônibus para ir até lá? Você precisa de pegar ônibus para voltar?
Ou tem o CFC de uma autoescola que é próximo da sua casa, que já tá tudo lá, CFCA, CFCB. Então você já vai economizar nessa parte de condução também. Então tem que colocar tudo isso aí na ponta do lápis. Valores das aulas a mais. Outra coisa também que o pessoal acaba esquecendo, porque todo mundo chega na autoescola, não pensa em reprovar. Todo mundo chega na autoescola achando que vai passar. Então é isso aí. Não tem como, né? Você vai tirar CNH e ficar pensando, ah, só vou reprovar. Não, todo mundo acha que vai chegar e vai passar. Então eu falo para vocês, olhar o preço da remarcação do exame prático. Pergunta, quanto que é para remarcar o exame prático? Aí eles vão falar para você, para remarcar o exame prático é X. Aí na outra autoescola pode ser o dobro. Pode acontecer desse valor. Então você tem que colocar na ponta do lápis para ver qual que vai valer mais a pena e qual que vai valer mais a pena se você tiver que fazer as aulas a mais também. Então, muita gente acaba indo pelo preço que tá vendo lá. Pô, essa autoescola que tá barato, cara. Eu vou lá tirar lá. E aí, beleza. E outra coisa também que é muito importante, que você não pode deixar passar batido nunca, é você ir numa autoescola por indicação. Cara, isso aí é primordial. Se a pessoa falar para você, pô, tirei lá. Meu pai tirou CNH lá. Minha tia tirou CNH lá. E, meu, foram tudo bem atendido, deu tudo certo. Cara, é um lugar bom para você ir também. E às vezes, você pagando um pouquinho a mais, vale a pena. Porque você chega numa autoescola que você já sabe que o pessoal vai te atender, não vai fazer nada de errado ali com você. Não tô falando que as autoescolas fazem isso, mas pode acontecer porque nem todo mundo trabalha certinho, né? Infelizmente, eu não digo só de autoescola, mas em muita profissão, você tem que ir com o pé atrás. Também você pode até ajudar a outra pessoa que te indicou a ela ganhar aulas também. Então, autoescola que faz assim: se você indicar alguém, você vai ganhar R$ 100 de desconto. Se você indicar alguém, você vai ganhar aulas. Ou se você for por indicação também, às vezes a pessoa leva uma pessoa lá e fala assim: ó, essa pessoa, tô indicando essa pessoa aqui. E aí, você consegue dar uma aula mais para ela? Aí tem autoescola que dá aula a mais. E essa aulinha a mais aí, com certeza, pode te ajudar, porque hoje em dia os valores das aulas estão muito altos, porque o preço do combustível tá bem alto também, então não tem como a autoescola fazer uma aula num preço baixo, né? Se você ganhar um descontinho ou ganhar uma aula a mais, vai ajudar demais. Então a indicação é muito importante, aí ajuda demais. Agora eu vou finalizar esse vídeo aqui, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esquece de deixar seu like e se inscrever no canal. Aí o próximo vídeo eu vou dar dicas para vocês aí sobre autoescola, quando você for chegar lá na autoescola, o que que você vai ter que fazer. Na hora de assinar contrato, até porque tem muita coisa para colocar. Se eu for falar nesse vídeo aqui, vai ficar muito grande. Então vamos pro próximo vídeo, beleza? Então é nóis, tamo junto. Provavelmente vai estar um card aí para você clicar em cima da tela, nos dois lados aí, dois vídeos. Se tiver, é só clicar que você vai pro próximo vídeo. Tamo junto.